a água evaporando com o sol. Esse ano tivemos a 5ª geada aqui. Já é mais de 7 horas da manhã e já tá esquentando o sol, mas já tá tudo queimado. Plantação e os grãos, bananeiras, as plantas mais sensíveis com a geada, né? Mas o Senhor proverá, né? Vamos viver um dia após o outro e agradecer por cada dia. Porque estamos em pandemia, em situações difíceis. A Europa está embaixo d'água, China. E a gente ainda está bem, né? Está no seco. E é uma bênção muito grande. Só agradecer por tudo. E pedir a Deus Deus Criador, né? Que nos supra de alimentos daqui por diante. Porque vai faltar. Vai encarecer muito, porque vai faltar. Que o Senhor nos cuide e nos proteja. Mais esse dia. A natureza é linda e perfeita. É o homem que estraga, né? Deus deve estar muito triste com o ser humano. E mesmo assim Ele abençoa. Deus é grande e maravilhoso. Amém.